Eu vou mostrar para vocês uma receitinha super rápida e prática de brigadeiro de café, tá? Bom, aqui a minha massa já está pronta, vai descansar, mas eu vou passar os ingredientes para vocês. Uma lata de leite condensado, uma colher. Se você é amante de café, você pode pôr uma colher dessa. Se não, pode ser um pouquinho menos de Nescafé. Tá vendo assim, ó, o pó. 2 colheres ou 3 de achocolatado. Eu coloquei 2 colheres de achocolatado e uma de 100% cacau. Mas você pode colocar só o doce, porque o café já é forte. É que eu prefiro com saborzinho mais dark chocolate. Ok? Depois eu vou vir mostrar para vocês fazendo as bolinhas e passando no cacau. Ah, eu esqueci de falar aqui na receita que vai 1 colher de margarina. Como toda receita de brigadeiro, tá? Bom, gente, depois da massa descansar, eu forrei com um papel, um filme plástico. Agora tá no ponto perfeito, ó. Tô enrolando, só passar no cacau em pó e fica assim. Aparecemos finalmente. A Sossô tá aqui no cantinho, ó. Oi! Oi! Oi. Eu tô pesada com ela. Tá pesada. Então, eu postei aí a receita do brigadeiro de café pra vocês. Foi uma receitinha bem rápida, porque eu estava fazendo. Falei, vou gravar pro canal. Agora eu tô saindo pro aniversário da minha amiga e eu vou. A Sossô vai experimentar. Pra ver o que ela acha, mas eu espero que vocês tenham gostado da receitinha do brigadeiro de café que caiu aqui agora. Mas é isso. O brigadeiro tá vivo. Se a Sossô vai experimentar agora. Oi. Agora dá pra ver seu Luquito. Deixa eu ver, vai pra trás. Olha, vira. Ó, vou te dar um na boca, porque como ele é de cacau, eu sei não se a Sossô vai gostar desse. Literalmente a Sossô não gostou, porque é um brigadeiro, para falar a verdade, mais para adultos. Ele tem um gosto forte de café e eu não uso chocolate tipo 60%, 70%. Eu usei o cacau em pó. Então por isso ele fica mais forte. Se você quiser usar ao invés do cacau 100%, só chocolatado, só que para passar ele depois tem que ser o sem açúcar, né? Então tem que ser ou 60% ou 70% ou 80%, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa receitinha rápida de brigadeiro de café. Se gostaram, deixa um like, comenta aqui para eu saber e compartilha esse vídeo com os amigos, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, Sossô! Tchau!